Oi, eu sou Lilian. E eu sou o Djalma e você está no canal Baú das Descobertas. O vídeo de hoje é sobre estrada e natureza, o que a gente mais gosta de fazer. Então esse vídeo vai ser só sobre estradas e natureza. Assim que eu gosto de estar em contato com a natureza, ouvindo o som dos pássaros e perdido no meio do nada. Esse é o lugar que estamos hoje. Estamos aqui descansando, passando uma tarde, esperando o sol esfriar para a gente seguir viagem. E Lília está tomando um refresco em contato com a natureza.
quê? Gatinho. O que que era? É uma vespa, alguma coisa. É, a natureza aqui começou a ficar bem selvagem. A natureza é perigosa de Djalma. De conservação. 13ª CRG, 37ª CRG. Ficou na mesma, é de nada. Também não, mas eu parei aqui porque eu achei interessante o estado dessa ponte aqui, ó. É uma estrada de terra e com uma ponte bem feita dessa aqui, ó. Diferente da realidade que a gente encontra, que são pontes de madeiras e que um monte delas estão deterioradas, em péssimo estado de conservação, né? Uhum. Vamos ver aqui o rio. Tá pra lá, se tiver rio. Tem, eu tô vendo a água ali, ó. Daqui no vídeo não dá pra ver, não. Deixa eu dar um zoom aqui pra ver se vê. Quer ver? Água tem lá. Aqui, ó. A água tá lá. Mas ali, mas aqui na ponte, parece que não. Vamos ver. Poderia passar um rio. É. Engraçado, ali tem água, mas não é desse rio, não. Aqui, ó. Isso. Essa aquela água de lá é do São Francisco? Talvez seja de água de vazante, né? E a ponte é bem alta, ó. A gente olhou aqui, deu uma olhada aqui nessa ponte aqui, a gente esperava ver um rio aqui, bonito, mas tá seco, é uma pena que parece um leito que parece tão largo, sem água nenhuma, e a gente viu até uma água ali na frente, mas a gente acha que são águas de vazante do rio São Francisco, que a gente tá bem próximo. Bom, vamos lá. Continuando o nosso caminho. Nós estamos numa estrada de terra entre Pedra de Maria da Cruz a São Francisco.
É uma estrada que não tem basicamente nada. É uma estrada reta, muito sol, né? Pegamos um período agora, depois de 1 da tarde, com muito sol, pouca sombra. Mas, pra gente, é o lugar que a gente mais se sente à vontade. É aqui, nessa estrada de terra. A gente vai na cidade, a gente fica igual uns bichos do mato, né? A gente não sabe nem o que que faz. E aqui na estrada, mesmo não tendo nada, né? Sendo só mato, esse chão, poeira, a gente se sente mais à vontade, mais livre, caminhando por esses lugares. É o nosso habitat natural. E agora a gente viu um riozinho ali e nós vamos lá conferir, né? É, vamos lá. Eu acho que é uma vazante, não é um rio, não. Ah, que sei. Está perto do Rio São Francisco e como teve a cheia, né? Então invadiu esses lugares todos aqui e ainda não... Siga na direção sudoeste na MG161. Vou matar a Doroteia. Ainda... E ainda não secou. Né? Ainda não secou. Ah, aqui. Pena que não dá para ver direito. Mostra aí. Aqui, a beira da estrada aqui, ó. A gente acabou de passar numa ponte que o rio estava seco. É. E agora aqui no meio desse mato a gente vê que tem muita água. A gente não sabe ainda se é um rio ou se é uma vazante. Mas vamos descobrir daqui a pouco. Porque tem uma ponte ali na frente. Não, não dá pra ver. Ali, acho que aqui é uma vazante mesmo. Não tem nem como entrar aqui. Não, não tem como entrar não. Você vai subir lá dentro. Vai, viu? Essa terra eu senti que ela é bem mole. É, aqui. Aí nós vamos lá na ponte para ver se lá tem água, se lá passa um rio. Uhum. A gente não conhece essa estrada. Primeira vez que a gente tá passando por aqui e descobrindo as coisas, né? É. E essa é a ponte. Aqui ela é toda fechada aqui, ó. Aqui não segue, não. E aqui... Ele para aqui. Ali tem mais uns poços d'água. Aqui. É, provavelmente na época de seca, esse aqui não deve correr água não, né? Não. Ai. Ai, segura aqui, segura aí. O quê? O que é isso? Formiga. Formiga rabo quente? É. Ah, você tá filmando de novo? Ah, fala sério. Ai, tá coçando. Tudo pela boa imagem. Faz parte. Ai. Faz não. Que coisa. Ah, de novo. Toda hora eu piso no formigueiro. Ah, não. Ai. Mais uma vez que eu distraio, piso no formigueiro e encho a perna de formiga. Já fiz isso em Itacambira, já fiz isso em vários lugares e agora mais uma vez. Ah, não. É brincadeira. Vamos lá. Eu não sei se é psicológico, mas eu tô sentindo formiga caminhando na minha perna. Thank you.
uma fila, não. E a gente achou essa ponte aqui entre Travessão de Minas e São Francisco, Minas Gerais. Tem um riozinho que passa nele aqui. Eu vou mostrar ele agora. Cadê tem o rio? Tem um riozinho aqui. Nós vamos ver. Vamos ver o rio. Está ali. Tá. Onde está o rio? Ah, tá. Que rio será esse? Aqui é a continuação dele. Com certeza ele vai desaguar lá no São Francisco. Tá pertinho. Bom, o sol tá muito quente, a gente não sabe o nome desse rio. Ele fica entre Travessão de Minas e São Francisco. Aí se você sabe, é daqui, ó, já passou por aqui, por essa região, comenta aqui embaixo e diz o nome do rio pra gente. A gente sabe que ele vai parar lá no Rio São Francisco, que está bem perto. E à sombra desta linda árvore, encerramos mais esse vídeo. Esperamos que você tenha gostado. E você pode nos ajudar a continuar esse projeto, viajando pelas estradas de Minas. É só se inscrever no nosso canal, deixar um like, um comentário, compartilhar o vídeo com os seus amigos e ativar as notificações. Até o próximo vídeo. Te esperamos lá.